Boa noite, seja qual for o horário que você está nos ouvindo, que Deus te abençoe, te guarde e faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te dê a paz. Esta é mais uma reflexão para minha vida, para a sua vida e para as nossas vidas. E aqui estamos com muita alegria e estímulo, mais uma vez, para levar a você esta palavra que te abençoa todos os dias aqui por este canal. E a minha Bíblia está aberta em São Mateus capítulo 16 e verso 16. Mas eu gostaria de ler a partir do verso 13, porque o título é A Confissão de Pedro. Mas o nosso tema da reflexão nesta manhã é sobre o que é uma denominação. O que é uma denominação? Então, chegando Jesus às partes de Cesareia de Filipe, interrogou os seus discípulos, dizendo: quem dizem os homens ser o Filho do Homem? E eles disseram: um grupo diz que é João Batista, outro grupo diz que é Elias, outro grupo diz que é Jeremias e outro grupo diz que é um dos profetas. Então você notou que eles se referiram a quatro grupos? O primeiro grupo diz que é Elias, o segundo grupo diz que é João Batista, o terceiro grupo diz que era Jeremias, o quarto grupo diz que era um dos profetas. Então tinha quatro opiniões ali acerca do Filho do Homem. E o Filho do Homem era a única igreja verdadeira. Note bem, a igreja verdadeira estava estabelecida no Filho do Homem, que era Cristo. E Cristo queria saber dos discípulos o que eles pensavam ou o que eles entendiam como igreja verdadeira, como o caminho verdadeiro, né? Ele queria saber dos discípulos o que eles entendiam sobre a única religião verdadeira. E eles apontaram quatro opiniões diferentes: Jeremias, João Batista, um dos profetas, Elias. Cada um dizia que o caminho era um desses homens, embora todos esses homens que eles apontaram ser o caminho eram homens maravilhosos, né? Quem poderia dizer alguma coisa de Jeremias, de Elias, de João Batista ou um dos profetas? Mas Jesus queria saber deles a opinião deles, o que eles entendiam sobre ele. E aqui diz assim: e disse-lhes ele: e vós, quem dizeis que eu sou? Eles apontaram grupos, opiniões de pessoas, mas Jesus queria saber deles, daquele grupo que estava ali. Por isso ele disse: e vós, quem dizeis que eu sou? E Simão Pedro, respondendo, disse: tu és o Cristo, Filho do Deus vivo. Tu és o Cristo, Filho do Deus vivo. E Jesus, respondendo, disse-lhe:
Bem-aventurado és tu, Simão Barjonas. Você sabia que o nome de Pedro era Simão Barjonas? O nome de Pedro, Pedro não nasceu com o nome Pedro. Quem deu o nome de Pedro para ele foi Jesus. O nome dele era Simão Barjonas. Porque tu não revelou a carne e o sangue, mas meu Pai que está no céu. Então carne e sangue revela opiniões carnais acerca do homem de Deus. Mas o Pai que está no céu revela opiniões espirituais acerca do homem de Deus. Então, verso 18 diz: pois também eu te digo que tu és Pedro. Agora é Pedro. E sobre essa pedra edificarei a minha igreja. E as portas do inferno não prevalecerão contra ela. E eu te darei as chaves do reino dos céus, e tudo que ligardes na terra será ligado nos céus, e tudo que desligardes na terra será então desligado nos céus. Bem, essa escritura de São Mateus 16:16 é muito conhecida de todos os evangélicos, né? Mas agora nós estamos vendo ela dentro de um âmbito mais amplo, dentro de uma revelação maior, porque Jesus disse ali, ó: pois também eu te digo que tu és Pedro, e sobre essa pedra edificarei a minha igreja. Qual era a igreja que Jesus edificou sobre aquela pedra? Colocando como base aquela pedra, se estabeleceu ali a pedra, que pedra significa revelação, né? E Pedro teve revelação de quem Jesus era. Não era a opinião daqueles quatro grupos, mas era a opinião revelada de Deus a ele. Então Jesus começou a edificar ali uma igreja sobre aquela base daquela pedra. Ele diz: sobre essa pedra que é a revelação, eu vou edificar a minha igreja. E essa é a igreja que está de pé até hoje. Todas caíram. As que não foram edificadas sobre essa pedra, todas fracassaram. Todas fracassaram. Denominaram. Não vamos dizer que não se chamam ou se intitulam de igreja, mas se denominaram, se tornaram formais e frios. Mas a igreja que Jesus edificou sobre as bases daquela pedra está de pé até hoje. E olha lá, se você que está me ouvindo não faz parte dela. E se você não faz parte, ainda há tempo de você pertencer a esta igreja que começou lá, sobre as bases desta pedra. Então, eu quero te fazer uma pergunta neste momento. Qual é a igreja que você pertence? A igreja que começou lá sobre as bases dessa pedra? Ou sobre as bases de um seminário, de um fundador, de um grande teólogo? Se você pertence a uma igreja que tem as suas bases, a teologia de um homem, de um grande sábio, você não está nessa igreja aqui, você está em uma denominação. Então você está observando agora o que é uma denominação? Denominação é um grupo religioso que se denomina. Denominação é um grupo evangélico baseado em textos bíblicos isolados. Denominação é uma igreja que crê igual, porém com alguns versos ou versões diferentes um do outro. Mas tudo é denominação. Pessoas que creem igual, por exemplo, na hora do batismo, batiza em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, o católico. Aí o evangélico vem na hora do batismo, batiza também em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. É denominação. Aliás, a Igreja Romana é a primeira denominação que começou. Ela começou lá em Gênesis. E ela encerra agora em Apocalipse, com o juízo de Deus, em Apocalipse 18, verso 4,
o anjo do Senhor manda nós sair dela, sair dessa denominação. Não entrar, mas sair. E há um povo que já saiu, e talvez você faça parte desse povo, que já saiu da denominação. Em Apocalipse 18, verso 4, diz: sai dela, povo meu, para não ser participante de suas pragas. Porque ela começou lá em Gênesis, essa denominação, e veio tendo curso durante toda a Bíblia Sagrada. Sempre teve denominação. Em Apocalipse vem o juízo de Deus sobre ela. Mas da mesma forma que lá em Gênesis começou a denominação, lá em Gênesis começou também a igreja verdadeira, que Jesus restituiu ela, que Jesus restabeleceu ela. Em São Mateus capítulo 16, verso 16, ele diz: sobre essa pedra eu edificarei a minha igreja. Eu quero transportar você lá para o sacrifício de Abel. O que ele fez? Ele sacrificou um cordeirinho sobre uma pedra. Lá começou a verdadeira igreja. Abel sacrificando ao Senhor, quer dizer, cultuando ao Senhor sobre uma pedra. Aquela pedra da qual Abel sacrificou o cordeirinho ao Senhor é a mesma pedra que Jesus restabelece aqui, dizendo: sobre essa pedra, que é revelação. Porque Caim não teve a revelação do sacrifício correto, e ele trouxe para Deus denominação. Ele trouxe flores, ele trouxe frutos, oferecendo para Deus esse sacrifício denominacional, que é grandes templos, suntuosos templos, coisas bonitas. Isso tudo é caimita. Deus não habita em templos feitos por mãos, mas ele diz: sacrifício não quiseste, mas corpo me preparaste. Sacrifício e oferta não quiseste, mas corpo me preparaste. Então, aquela pedra que Abel ofereceu o cordeirinho lá é a mesma pedra que Jesus estabelece Pedro como pedra revelação. Aqueles quatro grupos chamaram Jesus de uma coisa, de outra, Elias, Jeremias, um dos profetas, mas entre os discípulos houve um que teve revelação e chamou Jesus do nome que ele realmente era: o Cristo, Filho do Deus vivo. E Jesus olhou para ele e disse: sobre essa pedra. Que pedra é essa? É a mesma que Abel ofereceu o sacrifício lá. Abel teve revelação de que Deus não queria denominação, flores, frutos, templo. Abel teve revelação de que era sobre uma pedra que ele deveria oferecer o sacrifício. E Jesus estabeleceu a sua igreja sobre essa pedra. Revelação. Não denominação. Denominação é diferente de revelação. Denominação. Se você quiser conhecer a história disto, nós podemos apresentá-la a você. Que nenhuma igreja jamais, na história das igrejas, aconteceu de alguma denominação já ter caído, que tenha alguma vez se levantado. Caiu porque não estava edificada sobre a pedra. As igrejas caíram porque começaram como denominação. E denominação não tem alicerce firme. Denominação, o nome já diz, denomina-se ao longo do tempo. Porém, o organismo vivo de Jesus Cristo continua intacto. Batida de coração, uma após a outra, batida de coração, uma após a outra. Pão, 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 pão. E o coração de Deus nunca enfraquece. As veias do coração de Deus não entopem. Como as veias do coração de um filho de Deus também não entopem.
espiritualmente falando, porque corre aí nessas veias não a gordura denominacional que entope veias, mas corre aí nessas veias o sangue puro do Senhor Jesus Cristo. Então, denominação separa a fraternidade, denominação descristianiza, denominação coloca o homem em uma esfera mais alta e outro homem em uma esfera mais baixa e outro homem em uma esfera mais baixa. Então nós temos dali uma hierarquia romana. Mas a Igreja do Senhor Jesus é um membro junto com outro membro. É o coração dependendo do fígado, do rim, e o rim dependendo do coração, do fígado, do baço, todos dependendo um do outro e nenhum é maior que o outro. Todos dependem. Se o seu rim parar, seu coração logo para. Se o seu coração parar, o seu rim logo para. Isso é que é organismo vivo. Isto é que é organismo vivo. Não é um homem sobre o outro, um homem mandando o outro embora, um homem expulsando o outro, o homem abaixando ou levantando o outro. Não, isso é denominação. Mas o organismo vivo de Cristo não é denominação, mas é uma pedra da qual Jesus edificou sua igreja, e sobre essa pedra as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Para terminar, eu quero afirmar isso a você, meu ouvinte. Muitos dizem: eu fui curado na denominação, então eu tenho que ficar lá. Muitos dizem: eu parei de fumar, eu parei de beber na denominação, por isso eu tenho que ficar lá. Mas isto foi uma etapa de sua salvação. Lá na denominação você parou de fumar, você parou de beber, você parou de prostituir, você foi curado. Mas você tem que subir, subir, crescer até chegar à perfeição. E a perfeição é Cristo. Você tem que subir e galgar esses degraus e se estabelecer no degrau da pedra de coroa, que é Cristo. A pedra é o fundamento que Cristo estabeleceu sua igreja. Cerca de 80% do ministério de Jesus foi de cura. Mas bem no final ele chamou a atenção das pessoas para a cruz, porque ele sabia que se ele ficasse só com o ministério de cura, surgiriam dele muitas denominações. Mas ele chamou a atenção das pessoas para a cruz. Ah, glória a Deus, aleluia. Uma pessoa pode ter o Espírito Santo, no entanto, ser até demente. Ela pode ter o Espírito Santo e, no entanto, ser até demente. Mas mesmo os dementes não erram o caminho. Os dementes que nós temos na igreja, pessoas que às vezes não têm uma inteligência tão alta, quando fala do caminho, quando fala do profeta, quando fala do batismo, quando fala da revelação, eles são ativos. Mesmo um demente pode alcançar o caminho, como diz em Isaías 35, que nem os loucos errariam o caminho da salvação. Para você ser um cristão dessa mensagem, para você conhecer essas verdades que nós conhecemos, não precisa ter um QI muito alto. Basta você ter a revelação de Deus, que o seu QI já é alto. Seu QI espiritual sobe altissimamente quando você se estabelece na plataforma da pedra que Deus edificou sua igreja lá com Abel e agora aqui com Pedro. Vamos fazer essa ligação entre Abel e Pedro? Abel teve revelação do sacrifício correto, e ele não formou ali uma denominação. Caim formou uma denominação e Deus rejeitou. Deus não estava atrás de flores e frutos, de oferta. Denominação pede oferta o tempo todo,
Mas o sacrifício de Abel não precisou de oferta, de flores, de frutos, só precisou de um cordeiro. E Cristo é o cordeiro que de graça se estendeu a nós lá na cruz e foi sacrificado para que eu não pertencesse a uma denominação, mas para que eu pertencesse ao organismo vivo dele. Em nome do Senhor Jesus Cristo, espero que isso tenha feito uma grande reflexão em sua alma. Espero que isso tenha produzido um grande efeito em seu coração, em sua revelação, em nome do Senhor Jesus Cristo. E abriu-lhes o entendimento dos seus discípulos para que compreendessem as Escrituras. E ó Pai, eu oro para que também o Senhor abra o entendimento deste meu ouvinte, para que ele compreenda a Tua palavra, em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Não se pode matar a semente, germina, ela não morrerá, nem se perde no chão. Se alguém a pisar, destruindo o jardim, ela renascerá. A semente é assim, uma semente não morre jamais, será transformada em frutos de paz. Assim é a vida do crente fiel, plantada na terra, ressurge no semente é fiel ao processo de Deus, cresce em direção ao céu. A planta que nasceu e depois os botões que se abrem em flor, nascerão os frutos bons como essência de amor. Uma semente não morre jamais, será transformada em frutos de paz. Assim é a vida do crente fiel, plantada na terra, ressuscitada.